Fala galera, aqui quem fala é o Peck. Fala galera, aqui é o Mike e hoje vamos apresentar para vocês o top 10 de coisas que nunca foram adicionadas no Minecraft. Sim, pessoal, os desenvolvedores comentaram, falaram, surgiram especulações de blocos, itens, mobs e dimensões que eles pensaram em fazer, só que infelizmente nunca colocaram em prática. Enfim, galera, vamos lá com o top 10. Começando então, galera, temos aí a Sky Dimension, que no caso é uma dimensão que existiria no Minecraft, que seria no caso oposto ao Nether. Seria uma dimensão composta de ilhas flutuantes que ficariam lá no topo do céu, que você poderia acessar por uma espécie aí de portal ou até mesmo dormindo na sua cama, galera. Infelizmente, o Notch nunca colocou esse projeto em prática, porém ele criou esse cenário e tudo mais. Existiam até imagens desse cenário dentro do jogo, dessa dimensão, porém nunca foi pra versão final do jogo. Uma coisa que o Notch mencionou uma vez, pessoal, que seria bem legal de ser adicionado, seria o mundo marítimo de Minecraft. Isso mesmo, peixes, tubarões, corais e diversas coisas para implementar o mundo marítimo de Minecraft. Porém, infelizmente, nunca foi implementado isso na versão final do jogo. Outro item interessante, galera, que seria adicionado no Minecraft é a Crying Obsidian, que no português seria Obsidian do Choro. Era o item que você podia craftar juntando Obsidian com Lápis Lazuli e formaria uma espécie de totem que você poderia colocar no chão e assim você marcaria o lugar onde você nasceria caso você morresse. Hoje a gente tem isso com uma cama, galera, e infelizmente essa ideia foi inacabada. E outra coisa que o Notch disse também que seria bem legal seriam as pinturas personalizadas. Isso mesmo, pessoal, você poderia fazer sua própria pintura e pregar na sua parede. Eu acho que essa atualização seria bem legal, hein? Uma coisa interessante, galera, é que inicialmente os villagers deveriam ser formados por homens porcos que ficariam andando aí pelas vilas NPCs, vendendo itens e tudo mais. Porém, alguns jogadores de Minecraft recomendaram a criação dos villagers, então o Notch e a equipe de developers da Mojang mudou aí de homens porcos pra villagers como a gente conhece hoje. E assim com os peixes, pessoal, o Notch também pensou trazer outro tipo de mob que daria vida ao mundo de Minecraft, que seriam os pássaros. Isso mesmo, pessoal, tem vários tipos de pássaros, aves e tudo mais, seria uma atualização bem legal, só que infelizmente não foi adicionada também. Voltando ao assunto dos villagers, galera, uma coisa interessante é que os villagers deveriam inicialmente trocar itens por rubis, galera. Obviamente o dinheiro que eles utilizam hoje é esmeralda, mas era pra ser rubi, e por que não é rubi até hoje? Porque infelizmente os developers acharam que rubi era um item muito parecido com a redstone, então eles removeram e criaram a esmeralda. Porém até hoje, nas texturas do jogo, o rubi ainda aparece, como vocês podem ver pela imagem. Dinnerbone, um dos developers da Mojang, mencionou uma vez em uma convenção de Minecraft que seria legal adicionar estações ao Minecraft, como por exemplo, verão, inverno, primavera e outono. Só que infelizmente eles não adicionaram também essa feature. Uma coisa legal, galera, é que deveria existir pandas no Minecraft. Isso mesmo, galera. Os developers do Minecraft, por algum motivo, têm algum tipo de amor por pandas e sempre, quando possível, ficam mandando easter eggs e mensagens subliminares, dando a entender que lançariam pandas no Minecraft. Porém, por enquanto, isso ainda não foi feito. Em um documentário chamado Por Dentro da Mojang, o Notch demonstrou bastante interesse em adicionar flechas explosivas, galera. Então, veja um trechinho do vídeo aí, onde ele demonstra essa feature. We need to have exploding arrows. They're actually kind of fun. Só que infelizmente também não foi adicionado, pessoal. E galera, chegamos ao fim aí das 10 coisas que nunca foram adicionadas no Minecraft. Será que algum dia essas coisas serão adicionadas no Minecraft? Deixe suas opiniões aqui nos comentários e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tchau, galera!